Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, muito bom dia. Segunda-feira, 25 de março de 2024, 6 horas e 31 minutos. A edição do RCN Notícias está no ar. Nos próximos 15 dias, eu, Israel Espíndola, juntamente com ele, Totó, faremos companhia para você aqui neste horário no RCN Notícias, na Cultura e também com transmissão pela TVC HD e, claro, nas nossas plataformas digitais. Antes de chamar os destaques, bom dia, meu amigo Totó. Olá, bom dia Israel, seja bem-vindo. Obrigado. E vamos que vamos, né? Já começando uma segunda-feira daquelas. Que delícia o clima e a temperatura. Muito bom, muito bom. É o destaque, depois daqueles meses e semanas ou com as temperaturas na casa dos 44 graus, a sensação térmica. Sendo cozidos, literalmente. Nossa, que final de semana nublado, garoando muitas vezes. Ontem choveu aqui em Três Lagoas, foi um clima gostoso muito de gostoso. Outono. Muito bom. Realmente, para quem não gosta do frio, eu, olha, fiquei muito feliz com a temperatura. E hoje pela manhã, a caminho aqui dos estúdios, né, já percebi que choveu durante a madrugada também aqui em Três Lagoas. Em algumas regiões, lá na região do Alvorada, Jardim das Mangueiras, Ipê. Não é uma chuva forte, uma garoa bem gostosa para esfriar aí um pouco, né? Refrescar. Pra gente começar bem a semana, né? Foi muito gostoso essa transposição, umidade, tempo tranquilo, tempo calmo, fresquinho, gostoso. Muito bom. Não precisa ligar ventilador, não precisa ligar ar-condicionado, sabe? É a meu natureza amigo, a agindo de luz muito vai bom. Dar uma aliviada a partir realmente. De agora, hein? E o organismo também agradece. Porque aquele calorão castiga, calor de 39, sensação de 44 graus, gente, castigou e muito. Daquele e jeito. A semana começa e estamos na Semana Santa. É, a Semana Santa tem feriado nessa semana, na sexta-feira, né? A Sexta-feira da Paixão. Para alguns, já começa o feriado na quinta-feira. Para outros, apenas na sexta-feira. Mas não tem problema, não. O importante é que você está aqui comigo nesta segunda-feira. E vamos aos destaques do nosso telejornal de hoje, né? O nosso noticiário. Porque estamos na TV, no rádio, na internet, então é o nosso noticiário. Semana começa com a abertura de cursos do SESI, tanto para crianças quanto para os idosos. Daqui a pouco iremos saber aí que cursos são esses. A ANEEL determina a redução nas bandeiras tarifárias. O funcionamento dos semáforos na Avenida Eloy Chaves com a Rosário Congro inicia nessa semana. Então atenção você que transita aí, tem semáforo novo já em funcionamento. Virada de tempo, final de semana foi de céu fechado e chuvoso. E daqui a pouco vamos falar aí da previsão do tempo para esta segunda-feira. Notícias do setor policial, meu amigo, foi movimentado, hein? Um homem teve a perna quebrada com uma marreta. Veja só, uma marretada na perna após se envolver em uma briga lá no bairro Interlagos. Daqui a pouco o Alfredo Neto chega aí com os destaques do setor policial. Já tá aqui. 6 horas e 35 minutos. Então vamos com ele ao vivo, Alfredo Neto, e o destaque do setor policial que foi movimentado, meu amigo, neste final de semana. Bom dia. Olá, bom dia, Israel. Bom dia, Antônio Luiz. Foi movimentado trabalheira para a polícia, SAMU e Corpo de Bombeiros. Ainda iremos falar de uma discussão entre um casal que resultou na morte de um homem de 47 anos. Após a briga, ele ir para a rodovia e bater em um caminhão com um carro. E ainda teremos também outros destaques. Mulher que usava criança de 4 anos para tentar passar com arsenal, fuzil, pistola, seriam levados para o Rio de Janeiro, mas a PRF prendeu. E carga milionária de cocaína apreendida pela PF de Três Lagoas, Israel. Tá certo, Alfredo. Daqui a pouco o Alfredo chega aí com todos os destaques do setor policial, inclusive falando daquele acidente trágico no sábado,
onde um homem jogou o carro no portão, depois pegou a BR e aí acabou se acidentando. Agora, 6 horas e 36 minutos, o destaque dele, do repórter Emerson William. Olá, bom dia para você que está acompanhando a RCN Notícias. Eu estou aqui com o Isaac, aluno do CI Novo Alvorada, para falar para vocês que hoje estou trazendo uma reportagem sobre o programa Aluno Imunizado, que vai levar vacinação para as escolas aqui de Três Lagoas. Já já você acompanha todos os detalhes sobre este assunto. Obrigado, Emerson. E por falar em CI, na semana passada nós tivemos aí um dia de protesto dos servidores administrativos, certo? Inclusive, o Alfredo estava lá na porta do Sinted, acompanhando essa manifestação. Na sexta-feira, até daqui a pouco a gente vai tentar contato com o pessoal do Sinted, porque na sexta-feira, grupos de WhatsApp dos pais começou a receber mensagens de que hoje já estariam em greve. E essa notícia é falsa, tá? Hoje, aula normal, atendimento normal. Na CIS e nas escolas municipais aqui de Três Lagoas, tá? Rolou essa mensagem aí durante aí a sexta-feira, muitos pais ficaram preocupados, então assim, é tudo mentira, tá? Daqui a pouco a gente vai tentar contato, inclusive, com o pessoal do Sinted, para aí confirmar aí que essa notícia, essa mensagem que rolou pelos grupos de WhatsApp é mentira. 6 horas e 37 minutos, vamos com a previsão do tempo. A semana inicia com previsão de céu nublado e alta probabilidade de chuva nesta segunda-feira na região leste de Mato Grosso do Sul. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 21 graus e a máxima poderá chegar a 30. Em Paranaíba, a mínima é de 22 e a temperatura máxima de 28 graus. Aparecida do Taboado registra temperatura mínima de 22 e máxima de 29. Inocência tem mínima de 21 e a máxima de 28 graus. Em Água Clara, a temperatura mínima é de 21 graus e a máxima deverá ser de 30. Antônio Luiz, a mínima de 21 graus e a máxima não passa dos 30. Olha que só, notícia, hein? Boa. Verdade. A máxima não passa dos 30 graus. Que coisa boa, hein? É, vamos lá. É, nessa manhã, olha, fazia tempo que eu não falava. Aí, 23 graus. Hã? Seu microfone tá ligado? Está. Opa, desculpa, tá, perdão. Oh, meu Deus. É que eu não vi a luz acesa. 23 graus é a temperatura neste momento aqui em Três Lagoas, com umidade relativa do ar, olha só, 89%. Isso é muito bom, muito, né? Bom. O organismo agradece. Opa. De montão, a temperatura agradável também, é aquele cafezinho. O cafezinho já está aqui prontinho. Já isso, é bom mesmo. E abrindo aqui a janela para o céu de Três Lagoas, a gente vai ver um tempo nublado, né, Israel? Carregado. Bastante carregado, isso, bem carrancudo mesmo. Isso quer dizer que as chuvas continuam? Pois é, a semana começa com o céu nublado, aumento de nuvens pela manhã e tem, senhoras e senhores, pancadas de chuva durante a tarde e a noite. E a massa de ar e a frente fria mantém as temperaturas amenas e tem previsão de chuva para todas as regiões aqui de Três Lagoas. Essas condições atmosféricas é devido ao retorno de umidade impulsionado pelo sistema de alta pressão pós-frontal, associado à extremidade do sistema frontal que estará no Oceano Atlântico. São as informações aí da meteorologista Valesca Fernandes, do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, que emitiu essa nota para nós. Então, a segunda-feira começa assim, gente. As imagens que vocês estão acompanhando, de um céu nublado, carregado, haverá aumento de nebulosidade durante toda a manhã e à tarde. Tem previsão de mais chuvas aqui para mais chuva para Três Lagoas. Agora, uma imagem belíssima na nossa madrugada. Olha lá, ó. Choveu hoje pela madrugada na região dali do Jardim das Mangueiras. Essa é a Avenida Capitão Olinto Mancini. E mesmo com o tempo nublado,
ela se fez presente, seu Antônio Luiz. Tô vendo a ali. Lua cheia, né? Bonito. Estamos na fase da lua cheia. E as imagens nessas primeiras horas da manhã aqui em Três Lagoas. Clima agradável, gente. Estava fazendo 21 graus aqui em Três Lagoas. Céu parcialmente nublado e a lua ali nos mostrando, nos presenteando aí, desejando, né, um tchau, até breve, porque logo, logo o Astro Rei já estava aqui conosco. 6 horas e 41 minutos. Vamos agora de notícias do setor policial. Alfredo Neto, briga, marretada. É, meu amigo, um homem teve uma perna quebrada após se envolver em uma discussão na madrugada do sábado lá no bairro Interlagos. Bom dia novamente, Alfredo. Olá, bom dia novamente, Israel, Antônio Luiz e a todos que nos acompanham. Sexta-feira à noite, aquele clima chuvoso, frio, era para estar quieto o setor policial, mas infelizmente não. Por volta de 3 horas da madrugada de sábado, a polícia militar foi chamada junto com o SAMU para comparecer ali na rua Cristóvão Falcon, aonde no bairro Interlagos um homem teria sido esfaqueado. Mas ao chegar no local, os socorristas do SAMU e os policiais militares da Rádio Patrulha se depararam com um homem com uma fratura exposta na perna direita. A vítima, de 37 anos, relatou aos policiais que caminhava pela rua quando viu dois homens discutindo com uma outra pessoa. Ele, passando por perto, disse que uma das pessoas teria o chamado de noia, usuário de drogas, e ele teria reclamado alguma coisa e dois desses homens teriam corrido atrás dele. Esses homens teriam alcançado, passado a agredi-lo e um dos homens com uma marreta teria quebrado a perna dele. Para os socorristas do SAMU, a lesão foi grave e ele teve exposição óssea da tíbia e da fíbia. Foi imobilizado e levado para o Hospital Auxiliadora. Sobre a identificação dos autores, ele não soube passar. Temos uma sonora aí, conversamos um pouquinho com ele, onde ele tentou explicar o que aconteceu na versão dele. Vamos conferir. Ô, chefe, você viu lá o pessoal que te agrediu? Era quantos? Era dois, o pai e o filho. Pai e o filho? Com o que eles te agrediram? Com a marreta. Com a marreta? Sabe a motivação? Eu não sei. Não sabe, não? Não sei. É. Você viu o que eu falei? Foi um cara viado que estava ali com ele, eu passei na hora e ele foi, me estranhou, entendeu? Uhum. Falei, o que é que você estava fazendo aqui? Falei, bem. Tudo bem, obrigado. Aí ficou para a Polícia Civil agora esclarecer o que de fato aconteceu. As testemunhas que estavam ali em volta, Israel, não teria presenciado, apenas ouvido os gritos de socorro e ligado para o SAMU e para a Polícia Militar, acreditando que a vítima teria sido esfaqueada. A vítima estava consciente e orientada, foi levada para o Hospital Auxiliadora, onde ficou em observação médica e possivelmente já está de alta na residência. Segundo ele, ele é natural do estado de Minas Gerais, está residindo aqui em Três Lagoas, teria vindo a trabalho e por problemas de uso de entorpecentes e também de álcool, acabou perdendo o emprego, estaria vivendo em um abrigo onde o pessoal presta apoio aí para as pessoas se desintoxicarem da dependência, tanto da droga quanto do álcool, aonde ele estaria residindo. Não estava portando documentos e ficou para a Polícia Militar aí apenas pegar os dados que ele teria passado e repassar para a Polícia Civil, essa sim que abriu o inquérito para investigar e vai tentar levantar aí a verdadeira identificação dele e a verdadeira ocorrência, o que aconteceu, se foi de fato isso, se houve outro tipo de ocorrência, outro tipo de ocasião que levou esse homem a ser agredido, Israel. Que coisa, hein, Alfredo? Violência explícita, sem motivos. Olha que situação. O povo tá precisando um pouco mais de oração, hein, Totó? Verdade. Aproveitar que é Semana Santa, rapaz, agrediu o homem aí sem motivos algum e ainda agrediu com marreta. Que coisa mais triste. Ô, Alfredo, infelizmente também no sábado a situação ficou bem triste também para um motorista aí que jogou o carro no portão de uma senhora, depois pegou a BR e acabou se acidentando. Conta pra gente esse caso, por favor. Isso mesmo, Israel. No sábado, por volta de 14 horas e 50 minutos, a Polícia Militar foi chamada para comparecer na rua Custódio Andrews, aonde um caso de violência doméstica estaria ocorrendo.
No telefone, a mulher falou que o ex-marido teria agredido e jogado o carro contra a residência dela. No local, os policiais da Rádio Patrulha conversou com a vítima, mulher essa que relatou que teria discutido com o esposo nervoso teria jogado o carro contra o portão, pegou as coisas dele, jogado dentro do carro e depois se evadido. Para os policiais, ela contou também que teria sido agredida e os policiais então a chamaram para acompanhá-los até a DEPAC para registrar o caso de violência doméstica. A mulher não quis e os policiais apenas registraram um BA, o boletim de atendimento, aonde fizeram o atendimento à vítima, relataram o ocorrido, a versão dada por ela e a resposta dela que ela não queria representar criminalmente. Então, só foi feita aí a orientação para a mesma procurar a DAM no período de hoje. 5 minutos depois, Israel, o Corpo de Bombeiros e a PRF foram chamados para comparecer na BR-262, no local conhecido como Curva do 80, de frente com o bairro Jardim Imperial, na saída para Campo Grande. Por lá, uma colisão entre um veículo Uno e um caminhão tinha deixado um homem de 47 anos gravemente ferido. Ao chegar no local, o carro de Marcos Marcial dos Santos, de 47 anos, que teria discutido com a esposa, estaria em pedaços ali após bater frontalmente com o caminhão. O motorista do caminhão, um homem de 40 anos, relatou para os policiais rodoviários, junto com testemunhas, que seguia de Campo Grande, sentido Translagoas, quando o carro invadiu a pista contrária, de uma vez não sendo possível evitar a colisão. Por mais que ele tivesse tentado, o caminhão para fora da pista não conseguiu se livrar do veículo que bateu no canto esquerdo da frente desse veículo pesado. A vítima, Marcos Maciel, acabou tendo ferimentos graves. O SAMU foi chamado para dar apoio ao Corpo de Bombeiros, aonde a unidade de suporte avançada prestou os atendimentos médicos prioritários ali para ser levado com sinais vitais a vítima até o Hospital Auxiliadora. Mas chegando no Hospital Auxiliadora, Marcos Marcial não resistiu, acabou indo a óbito às 17h50 por múltiplas fraturas. O caso foi registrado na DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, e será investigado pela 1ª Delegacia de Polícia Civil e também pela 2ª Delegacia de Polícia Civil, que é a delegacia responsável pelas ocorrências registradas na área rural e externa de Translagoas, Israel. Que situação, hein, Alfredo? Que tristeza, hein? Esse caso ganhou repercussão durante o final de semana, porque se tratava aí de uma tentativa de violência doméstica e acabou resultando em tudo isso daí. Muito triste. Agora a Polícia Civil vai investigar aí o caso. Alfredo, por dia aí a sua licença, por favor, aproveitar as suas imagens aí, que você está na Avenida Osório Fondo, para fazer um alerta aos nossos amigos motoristas, as pessoas que estão conduzindo. Começa a funcionar a partir de hoje, tá, gente? 25 de março, o conjunto semafórico nos cruzamentos da Avenida Eloy Chaves com a Rosário Congro. Essas imagens que vocês estão vendo aí do nosso repórter Alfredo Neto, ele está no local, ainda está no sinal intermitente, mas logo que começar o expediente, o pessoal do trânsito já vai estar lá para fazer o acionamento. Então, a partir de hoje, né, esse semáforo será ligado na Avenida Eloy Chaves com a Avenida Rosário Congro, Departamento Municipal de Trânsito, Secretaria Municipal de Infraestrutura e Transporte e Trânsito, Seintra. Seintra fará a ligação. Então, a partir de hoje, um novo conjunto semafórico entra em funcionamento aí nesse cruzamento. Então, toda a atenção redobrada, né, aos nossos amigos motoristas, motociclistas, e a gente vê pelas imagens também um grande fluxo aí de ciclistas transitando nesta região. 6h50, os gestores de PROCONs dos municípios de Mato Grosso do Sul tiveram uma reunião online na última sexta-feira. Esta reunião foi para determinar as preliminares da abertura do edital de credenciamento de projetos, né, e ações voltados à proteção e defesa do consumidor. Critérios e requisitos de acesso ao financiamento serão elaborados pelo PROCON, a Secretaria Executiva de Orientação e Defesa do Consumidor, instituição vinculada à Secretaria de Estado e Assistência Social dos Direitos Humanos.
O investimento será de R$1 milhão. De acordo com a resolução da Secretaria de Administração, as propostas devem tratar desenvolvimento de estudos relativos às relações de consumo, realização de eventos que visem a orientação do consumidor, financiamento total ou parcial de programas de capacitação e aperfeiçoamento e fomento de ações que obtiverem a proteção e a defesa do consumidor. A transferência de recursos aos projetos credenciados ocorrerá pelo Fundo Estadual de Defesa do Consumidor para os fundos municipais de defesa do consumidor. Todo o processo será submetido à avaliação do Conselho Estadual de Defesa e do Consumidor. 6:51. Eu estou em mãos aqui. Eu vou te mostrar para você a edição desta semana do Jornal do Povo, que começou a ser vinculado aí, né? Você encontra ele, inclusive, aí perto da sua residência no último sábado. E o destaque está aqui, meu amigo Antônio Luiz. Três Lagoas terá uma arena multiuso avaliado em R$71 milhões. Tá aí? Esse é o destaque do Jornal do Povo desta semana. Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre essa pauta. E aí, ainda falando dos destaques, inclusive temos uma matéria sobre isso aqui, ó. Lagoa Maior terá passarela para contemplação do cartão postal da cidade. E aí também a gente tem aí Receita Federal aprova a instalação do Porto Seco em Três Lagoas. Já foi noticiado semana passada aqui no nosso RCN Notícias. E esse, então, são os destaques do Jornal do Povo desta semana. Daqui a pouco a gente começa a folhear aí. E eu convido a você que está me ouvindo, você que está me assistindo, a também adquirir o seu exemplar para ter uma boa leitura. 6:53, pelas plataformas digitais, vou mandar aqui o bom dia do pessoal. Luiz Henrique Carvalho, bom dia. A Fátima Oliveira, Luiz Benites Alcântara, a Maria de Lourdes, a Lúcia Rodrigues, Edilene Veríssimo, a Zilda Caetano, Noemi Medeiros, Sayuri Baez, a Lívia Oliveira, o Arida Costa, o Alexandre Garcia, a Lourdes Rodrigues está aqui mandando um bom dia. Onde tem que pôr semáforo urgente é no cruzamento da Avenida Jari Mercante com a Egídio Tomé. Tá aí, Lourdes. Já mandamos aqui o seu pedido, né? Para lá o cruzamento da Egídio Tomé com a Jari Mercante. Realmente ali a situação tá complicada. E o meu amigo Eric Aron também está nos acompanhando. Obrigado. 6:54. Uma determinação da Agência Reguladora de Energia vai reduzir o valor das bandeiras tarifárias na conta de energia. A decisão já vale para o mês que vem. Confira na reportagem de Emerson William. O Jonas sempre se preocupa com o bolso quando o assunto é conta de energia. Quando as bandeiras tarifárias são acionadas na conta de luz, ele já se programa para o impacto na renda. E hoje a gente, né, até assusta um pouco com os valores, né? E é bastante puxado às vezes para a gente estar pagando, ainda mais quando a gente tem vários eletrodomésticos, né, na casa. Até seria bem-vinda uma redução hoje, né? E acredito que não só eu, como toda a população aqui, né, de Três Lagoas, gostaria muito que isso acontecesse de fato. O Valmir também vê que as bandeiras, quando estão ativas, encarecem ainda mais a fatura. Em casa mesmo eu pago muito alto a conta e não reduz. Mesmo que a gente gasta menos, mas o valor vem igual. Parece que tira uma taxa igual para todo mês. Então, não abaixa, não consegue, mesmo nós economizando, não está abaixando. Caso você apoiaria, né, uma redução das bandeiras tarifárias? Sim, né? Será ótimo para todo mundo, né? Principalmente para a gente que trabalha e o salário é mais baixo, né? Na profissão, e já ajudaria bastante. As bandeiras tarifárias que são cobradas na conta de energia elétrica agora ficarão mais baratas, segundo uma determinação da Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, para o ano de 2024.
Os novos valores serão cobrados a partir do mês de abril. As taxas adicionais só são cobradas nas bandeiras amarela e vermelhas 1 e 2. A bandeira verde, que está vigente no momento e deve durar até o mês que vem, não tem custo adicional. Confira a porcentagem de redução que será cobrada nas tarifas. O custo adicional da bandeira amarela sofreu uma redução de 37% e será cobrado o valor de R$ 1,88 por cada 100 kW consumidos. Já a bandeira vermelha 1 teve redução de 31% e agora será cobrado o valor de R$ 4,46 a cada 100 kW consumidos. A bandeira vermelha 2 foi reduzida em 19% e deve ter o valor de R$ 7,88 por cada 100 kW de consumo. As bandeiras são acionadas quando os reservatórios de energia se encontram em níveis mais baixos, como explica o representante institucional da Neo Energia Electro, André Fernandes. As bandeiras tarifárias foram criadas para sinalizar mensalmente a geração de energia elétrica. Quando houver o acionamento por determinação dos patamares, as bandeiras amarela, vermelha 1 ou vermelha serão acionadas. Segundo o comunicado da ANEEL, as condições favoráveis nos reservatórios das hidrelétricas em todo o país foram o principal motivo para a redução. A Companhia Electro, que é responsável pela distribuição de energia no município de Três Lagoas, afirma que a situação dos reservatórios da região segue este mesmo resultado a nível nacional. A bandeira verde está vigente desde abril de 2022 e deve durar até o final deste ano, segundo previsão da ANEEL. Mas cabe ficar atento às atualizações realizadas pela agência a cada mês. Muito bem, 6 horas e 58 minutos, uma boa notícia, a partir do mês que vem, então, a bandeira tarifária aí será reduzida. 6h58, meu amigo Totó, aquele recado especial para quem está construindo. Pois é, já imaginou aí ter a casa dos seus sonhos? É, na Estoque Materiais de Construção, o seu sonho pode ser realidade, com um estoque completo aí de materiais de construção, de acabamento. A Estoque Materiais de Construção tem tudo o que você precisa para transformar a sua casa em um verdadeiro lar. E não perca a chance também de ganhar a Casa dos Sonhos. Em outubro, o Grupo RCN e a Estoque Materiais de Construção vão estar sorteando uma casa incrível para você e para sua família. É só comprar na Estoque Materiais de Construção, preencher o cupom virtual e concorrer à Casa dos Seus Sonhos. Visite a loja e saiba como participar. A Casa dos Sonhos pode ser sua. Estoque Materiais de Construção, onde seus projetos se tornam realidade. É, fica na Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565, próximo ao Cristo. Israel. Muito bem, 7 horas em ponto, meu amigo, com esse clima... Céu nublado, já choveu em algumas regiões pela madrugada aqui em Três Lagoas. Isto. Então eu faço o convite para você ser aí, tomar o nosso café juntinhos. Vamos lá. Vamos lá? E a gente volta já com RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. Formline Móveis Planejados sob medida para você. E Estoque Materiais de Construção. Na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias. São mais de 30 anos fabricando móveis e o que há de mais belo e atual no mercado de planejados. A Formiline conta com uma equipe apaixonada por criar os melhores móveis, com dedicação ao prazo de entrega, design e matéria-prima certificada no mercado, que resultam em ambientes fascinantes. Formiline Móveis Planejados, sob medida, especialmente para você. Agora em novo endereço, Rua Maria Guilhermina Esteves, 1337. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454.
Venha construir com a gente. Quer saber o que está acontecendo em Mato Grosso do Sul? Quais os principais debates? Basta sintonizar. A Assembleia Legislativa está ainda mais próxima de você. Agora a TV e a Rádio Alemes estão com sinal digital aberto e gratuito para todo o estado. Transmissões ao vivo das sessões e audiências, todas as pautas do parlamento, além de conteúdos sobre cultura, educação e cidadania. Sintonize o canal 7.2 em sua TV e a FM 105.5 em seu rádio. Siga a Alemes também em suas redes sociais e receba atualizações sobre o trabalho dos deputados diretamente no seu celular. É só mandar um WhatsApp para 3389-6393. Ah, e as portas seguem sempre abertas para você. Tô cada vez mais moderna para você me acompanhar. Eu sou a casa do povo, pode vir, é só chegar. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, o Estado. Olá, sejam todos bem-vindos novamente, 7h02, este é o RCN Notícias desta segunda-feira, 25 de março, início inclusive de Semana Santa. Daqui a pouco nós iremos ter uma entrevista aqui com o pastor para falar o significado da Páscoa, inclusive durante a semana também nós iremos fazer convite aí também para outros líderes religiosos para que possam vir aqui falar um pouco desse significado que é a Páscoa. 7h02. Vamos para as ruas, direto das ruas de Três Lagoas, com o Alfredo Neto, que traz a informação do setor policial, que, meu amigo, foi movimentado esse final de semana, hein, Alfredo? Polícia Rodoviária Federal apreendeu um arsenal. Mulher transportava, junto com uma criança de 4 anos, verdadeiro arsenal de guerra, Alfredo. Conta pra gente que armamento era este. É, Israel, o armamento queria abastecer facções criminosas na capital carioca, no estado do Rio de Janeiro, aonde, na cidade de Bataguaçu, na rodovia 267, a Polícia Rodoviária Federal de Três Lagoas, que fiscaliza aquele trecho também, acabou parando um carro que tinha uma mulher e uma criança. Durante a checagem nos documentos, nada de ilícito foi encontrado. Mas durante a checagem dos itens de segurança do carro, como triângulo, estepe, esses acessórios, os policiais rodoviários acabaram percebendo que uma proteção de plástico do porta-malas estava solto. E ao soltar um pouco, os policiais acabaram olhando ali dentro algo enrolado em uma meia e fitas crepe. Ao puxar o produto, os policiais encontraram 4 carregadores de pistola. Achando estranho, os policiais então resolveram fazer uma revista no carro, aonde encontraram 4 fuzis e 10 pistolas, além de mais carregadores para fuzis e pistolas. Perguntado sobre o armamento, a mulher disse que teria sido contratada para levar o carro junto com o armamento do Paraguai para a capital fluminense, lá no Rio de Janeiro, aonde ela seria entregue para facções criminosas. E lá ela receberia pelo frete contratado. A mulher recebeu voz de prisão, foi trazida para a Delegacia de Polícia Federal aqui de Três Lagoas, onde foi autuada em flagrante por tráfico de armas. E a criança de 4 anos, filha dessa mulher, foi entregue para o Conselho Tutelar, onde entrou em contato com familiares dela do estado de São Paulo, Rio de Janeiro, para que viesse até Três Lagoas para poder fazer aí os documentos de praxe para poder se responsabilizar pela criança e retirar do abrigo a qual a criança foi levada até que esse familiar viesse a Três Lagoas. A mulher já está no presídio de segurança média, aonde vai aguardar pela audiência de custódia e, é claro, vai acompanhar ao processo em regime fechado, a não ser que seja arbitrada a fiança. Dificilmente nesse caso, aonde havia um grande arsenal de arma com essa mulher, armamento esse que seria entregue para a facção criminosa do Rio de Janeiro, que iria para guerrear entre eles e também para cometer outros tipos de crime, como assaltos, homicídios e também o enfronte à polícia militar daquele estado. Israel. Meu amigo Alfredo Neto, olha, vou pedir para o Totó colocar novamente as imagens para você que está nos acompanhando pela TVCHD ou pelas plataformas digitais.
É claro que você que está nos ouvindo pela Cultura FM, eu vou tentar descrever aqui. Rapaz, dá para fazer uma guerra, uma revolução com tudo isso de armamento, hein? É fuzil de tudo que é jeito. Olha só, rapaz, e tudo novo, hein? São fuzis, são pistolas, carregadores, um armamento pesado, dessas armas que você assiste em filme, então, dos exércitos, então, é este armamento que essa mulher, junto com uma criança de 4 anos, estava transportando dentro do carro. Aí fica a pergunta, né? Sabemos que a economia do Brasil não anda das melhores, sabemos que a taxa de desemprego também é muito grande, mas aí eu faço a pergunta para você que está me ouvindo, para você que está me assistindo. Será que compensa colocar a sua vida e a vida do seu filho assim em xeque-mate, Totó? É, será que compensa tirar o prazer, a sensação da liberdade por uma quantia em dinheiro? Ela nem falou quanto que ela receberia para levar esse armamento, mas é fato e é claro que ela não iria chegar. Gente, são 4 fuzis, 10 pistolas, tá? Tudo isso estava sendo transportado dentro de um carro e iria para o Rio de Janeiro, justamente para as facções criminosas. É, Alfredo Neto, crime não compensa, meu amigo. Só ressalta para nós aí novamente... O Conselho Tutelar aqui de Três Lagoas que foi acionado para pegar essa criança ou a família? Desculpa. Polícia Federal, aonde ficou com a guarda dessa criança e o Conselho Tutelar entrou em contato com familiares dessa mulher para que os mesmos viessem até Três Lagoas para poder fazer a retirada da criança de algum abrigo que ela possa estar internada. No caso, como a mulher estava ali em delito flagrante e também colocando a criança em situação de vulnerabilidade, a criança foi necessária ser levada para a delegacia para que o Conselho Tutelar fosse informado. O conselho esse que se fez presente na Delegacia de Polícia Federal e posteriormente conduziu a criança até um abrigo, abrigo esse aonde essa criança permaneceu ou permanece ainda até que esses familiares possam vir até Três Lagoas para poder fazer a retirada dessa criança, é claro, após comprovar na justiça que podem sim ficar com a guarda, como sendo familiares de primeiro grau, pai ou avós ou tios, para que possa fazer aí o compromisso de permanecer responsável por essa criança, Israel. Tá certo, Alfredo, obrigado pela sua participação, daqui a pouco você volta trazendo mais notícias do setor policial. 7h09, vamos mudar de assunto, vamos falar agora de educação, inclusão social das pessoas da melhor idade, isso mesmo. O SESI, gente, aqui de Três Lagoas, está com um curso para você, meu amigo idoso, na verdade não, idoso não, para você, meu amigo da melhor idade, tá certo? Que quer aprender a manusear essas questões informática, essas questões digitais, mandar e-mail, poder acessar um aplicativo no celular, não cair em golpes, tudo isso o SESI vai ensinar no curso que já está aberto, que é de Informática 60+. Confira. Isso mesmo, porque eles têm bastante dificuldade de estar mexendo no celular, no computador, então veio esse projeto para ajudar eles com essa dificuldade que eles têm nesse mundo digital. Agora, Carlene, muitas pessoas podem achar que são cursos complexos e, na verdade, é um curso para ajudar realmente a quebrar barreiras, tipo WhatsApp, Facebook, e-mail, é isso mesmo? É isso mesmo. Nós ensinamos para eles a mandar um e-mail, a mandar uma mensagem, a ajudar eles a entrar numa página de um banco, ajudar eles a fazer um Pix. É para isso que serve o Projeto 60+. Agora, um problema que a gente percebe é que essas pessoas acabam sendo tímidas em querer assumir, né? Poxa, não sei mandar um e-mail. Que recado? Qual a informação que você passaria para eles? Que não precisa ter vergonha, que pode vir, que nós estamos aqui para ajudar eles em qualquer momento. Esse curso é ofertado aqui pelo SESI. Quando que acontece e o horário? Olha, ele acontece de segunda a sexta, das 7 às 11 e da 1 às 17. As nossas turminhas são de 10 alunos para cada computador.
eles não trabalham só no celular. Nós ensinamos também eles a mexer no computador. Muito bem, tá aí então, gente. Vocês podem procurar as duas unidades do SESI aqui em Três Lagoas, tá? Uma fica no Parque São Carlos e outra que fica aqui na... aqui bem próximo da, do Vila Nova, na, junto da instituição ali do Senai, tá certo? 7:11, vamos para o destaque do Jornal do Povo? Vamos para o destaque do Jornal do Povo. Essa notícia que é assinada pela minha amiga Ana Cristina Santos. Três Lagoas terá uma arena multiuso no valor de 71 milhões de reais. É o destaque do Jornal do Povo desta semana e essa notícia já está, inclusive, aí no nosso portal RCN67. Uma arena multiuso com capacidade para 20 mil pessoas no valor de 71 milhões será construída nas proximidades do Balneário Municipal. O anúncio da obra foi feito pelo prefeito Ângelo Guerreiro durante o lançamento do pacote de obras no valor de mais de 350 milhões. De acordo com o prefeito, o estacionamento da arena terá capacidade para 1.200 veículos. No entanto, a prefeitura já está analisando a compra de outra área das proximidades para aumentar o estacionamento e chegar à capacidade de 8 mil veículos. De acordo com o projeto apresentado, a Arena Multiuso terá ainda a praça de alimentação e até um heliponto. O espaço será utilizado para todos os tipos de eventos, desde rodeio até eventos nacionais, de acordo aí com o prefeito. O centro terá acústica para evitar barulho. De acordo com o prefeito, que ele adiantou, que o local será terceirizado e a prefeitura abrirá a licitação para contratar a empresa que ficará responsável pela arena. A construção do centro de eventos, segundo o prefeito, terá o aporte do governo estadual no valor de 42 milhões de reais. 7:13, aí fico a pergunta para vocês, meus amigos, será que precisa? Né? Aí, enfim, mas vamos lá. Cientistas brasileiros desenvolveram uma ferramenta simples e de baixo custo que pode fazer toda a diferença no controle de pernilongos e Aedes aegypti, o mosquito que transmite a dengue, a zika, a chikungunya e a febre amarela. Este batizado de Mata Aedes, o produto desenvolvido por pesquisadores da Universidade Estadual do Norte Fluminense não é prejudicial aí ao meio ambiente. E de acordo com os cientistas, a armadilha não é tóxico para o meio ambiente e para os animais. A armadilha é fácil de usar depois de aberta, pode ser colocada em cima de um móvel que já estará matando o mosquito adulto. A armadilha funciona por 30 dias durante o dia e noite, matando os mosquitos, e depois precisa ser trocada. Mas é descartável e 100% biodegradável. Então, apresenta vantagens promissoras em relação aos produtos no mercado atualmente. Desenvolvido à base de um fungo, o mecanismo atrai e mata os mosquitos em até 48 horas. E de acordo com os pesquisadores, o fungo é o inimigo natural dos insetos encontrado comumente nas florestas. As startups isolou esse fungo, cultivou em laboratório e fez a formulação para ser utilizada nas armadilhas para controlar os mosquitos adultos. Então tá aí mais uma armadilha que os pesquisadores fizeram lá na Universidade do Rio de Janeiro em combate ao mosquito Aedes aegypti. E vale lembrar, né, gente, que nós estávamos num período de seca, calor extremo, choveu, com certeza fica o alerta para os nossos quintais e também para os terrenos aqui em Três Lagoas, para que a gente não possa sofrer ainda mais com essa doença, tá certo? Vamos de notícia. Durante os meses de março e abril, equipes de vacinação das unidades de saúde vão percorrer aí as unidades das escolas municipais e estaduais,
levando a imunização às crianças e adolescentes. É o programa Aluno Imunizado, uma parceria entre a Prefeitura e o Governo do Estado. A reportagem é do repórter Emerson William, inclusive esse programa, viu gente? Vamos rodar a matéria, depois a gente comenta, vai lá. O objetivo é ofertar nas escolas públicas todas as doses essenciais do Programa Nacional de Imunizações, o PNI. Para isso, o Governo do Estado e a Prefeitura de Três Lagoas firmaram uma parceria que garante a imunização de crianças e adolescentes no município. O programa Aluno Imunizado vai ofertar também a vacina contra a gripe e outros imunizantes indispensáveis aos mais jovens, como as vacinas contra o HPV e a meningite. Cerca de 9.718 crianças e adolescentes de 0 a 15 anos que estão matriculadas em 24 escolas públicas aqui do município de Três Lagoas serão um público-alvo desta ação. Para o diretor do Centro de Educação Infantil Novo Alvorada, Klesner Menegoli, a adesão por parte dos pais e responsáveis tem sido satisfatória. Os pais são muito receptivos sempre, né? Nós observamos que existe até uma espera dos pais para que exista esse convite para que eles possam trazer a carteirinha de vacinação para atualização, né? Muito embora a gente cobre dos pais, peça para os pais no momento da matrícula a apresentação da carteirinha para que a gente veja se existe, né? As doses aplicadas, eles aguardam esse momento para que a gente possa fazer já uma varredura, né? E colocar em ordem aquilo que está faltando. O diretor afirma que é essencial essa parceria entre educação e saúde para proteger as crianças de possíveis contaminações no ambiente escolar. Esse programa é imprescindível, principalmente no contexto em que nós estamos vivendo, né? Nos últimos anos houve uma queda, os estudos apontam uma queda na cobertura vacinal de algumas vacinas. Então é muito importante o programa porque nós tivemos o sarampo, né, erradicado em 2016, em 2018 apareceram novos casos de sarampo, então nós precisamos cuidar, né, para que as nossas crianças tenham todas essas vacinas em dia. A coordenadora da Central de Imunizações, Humberta Azambuja, ressalta que a principal preocupação das autoridades atualmente é com a cobertura vacinal contra a febre amarela. O nosso menor índice vacinal hoje, a nossa menor cobertura dentro do município é a vacina contra a febre amarela, que ela é indicada aos 9 meses de idade. As demais vacinas nós estamos em torno de 85% de cobertura. A vacina de febre amarela nós estamos em torno de 74%. Então está bem abaixo do indicado pelo Ministério da Saúde, que é de 95% de cobertura vacinal. A coordenadora também orienta pais e responsáveis para que autorizem a vacinação das crianças e adolescentes. Então é imprescindível que a família, o responsável pela família, autorize o ato da vacinação. Então antes da equipe da saúde chegar vacinando as crianças na unidade escolar, ela envia primeiro uma autorização a ser preenchida pelos pais, pelos responsáveis por essas crianças. Então essas autorizações elas devem ser devolvidas, devidamente preenchidas e assinadas à caneta pelos familiares. Então, a equipe de saúde, ela recolhe aquelas autorizações e diante disso é que vai proceder ali a vacinação individualizada da criança. Então, tem que se enviar a autorização da família, tem que se enviar o cartão de vacinação para que a gente possa registrar essa vacina no cartão e além de um documento pessoal da criança. Por quê? Porque todas as vacinas são lançadas no sistema de informação pelo CPF do indivíduo. O programa vai até o dia 26 de abril e deve percorrer 20 unidades municipais e 4 escolas estaduais em Três Lagoas e no distrito de Arapuá. Muito bem. 7 horas e 20 minutos, meu amigo Antônio Luiz. Tá todo mundo participando. Pois é. Tá todo mundo participando da promoção Casa dos Sonhos. Falta você, viu? É só comprar nas empresas que são parceiras da promoção, preenche ali o cupom virtual, tá sempre do lado do caixa lá, você pega o seu celular, já escaneia o QR Code e vai concorrer às chaves que podem abrir a Casa dos Sonhos. Você pode conferir o regulamento, também tirar suas dúvidas em rcn67.com.br/Casa dos Sonhos. A internet da Casa dos Sonhos já está garantida também com a DMS Fibra, que é a melhor internet de Três Lagoas. E a energia solar com a Ener 3.
É, a Casa dos Sonhos também vai ter energia limpa, sustentável com a energia solar da Ener 3. Promoção Casa dos Sonhos é mais uma do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Israel? Muito bem, 7 horas e 21 minutos. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui nos termômetros, né? O pessoal fala assim, e aí, vai chover? Já falamos da previsão do tempo. Tem chuva prevista aqui para Três Lagoas. 23 graus neste exato momento aqui na Cidade das Águas. Deixa, antes de ir para o intervalo, deixa eu mandar um abraço aqui para o meu amigo Analdino Renan. O Zé Góes não perde um programa. Tá certo? Muito bom dia aí pro Analdino Renan e pro Zé Góes, que estão falando aqui, o Marcelo Alves também, o Arthur Renan, até uma bruma, boa semana para nós, que ela seja repleta de alegria, amor e prosperidade. A Bia Garcia, bom dia, excelente semana a todos. A Lília Matos, na Avenida Maria Guilherme Esteves, com Antônio Cardoso. Ah, durante as escolas, o pico, muito difícil de transitar, as calçadas impossíveis de andar na região do Zucão. Tá certo, Lili, mandando aí um recado, né, pessoal do trânsito, para dar uma olhadinha ali na Avenida Maria Guilherme Esteves com Antônio Cardoso, que durante o pico das escolas entrada e saída, fica difícil aí o trânsito naquela região. Muito obrigado. O Assof tá pronto aqui. Ah, é? Uhum. Vamos fazer o seguinte, então? Vamos para Campo Grande com Gerson Vassoff, direto dos estúdios da CBN Campo Grande, que vai falar para nós aí dos viveiros cultivar mais de 80 mil mudas de árvores nativas, ainda em meio à alusão ao Dia da Água, que tem tudo a ver na preservação do nosso ambiente. Bom dia, meu camarada. Sempre nos vimos pelo TVC Agora, só que na semana aqui cedinho no RCN Notícias. Exatamente, bom dia para vocês, Rael. Bom dia para todos aí de Três Lagoas. Dessa vez, então, levando informação junto com você logo cedo, né? Vamos lá, então, falando sobre essa iniciativa que existe aqui em Campo Grande. É o Viveiro de Mudas Isaac de Oliveira. Ele é mantido pelas concessionárias Águas Guariroba e também Ambiental MS Pantanal. Por lá são plantadas diversas mudas de árvores e de espécies de plantas de diversas regiões do estado, de diversos biomas, inclusive o Cerrado. E o que está acontecendo? O que foi feito, né? Foi ampliado essa área para plantação e também toda a produção por lá. Atualmente, eles plantavam lá 50 mil mudas por ano e agora, com essa ampliação, eles conseguem implantar até 80 mil mudas por ano. Lembrando, essas mudas elas são importantes para todo o nosso estado, para preservar a biodiversidade. Elas são, inclusive, próprias, né? Elas começaram ali para preservação e restauração das áreas de proteção ambiental dos córregos Guariroba e também do córrego Lajeado aqui em Campo Grande, mas essas mudas também são enviadas para o interior do estado e para locais que precisam. Inclusive, quando teve ali as queimadas no Pantanal, onde nós perdemos muito da biodiversidade desse nosso bioma, muitas mudas produzidas e plantadas aqui nesse viveiro em Campo Grande foram enviadas para lá. Então, nesse último final de semana, em alusão ao Dia Mundial da Água, essa produção foi aumentada por lá. Essa é a principal informação. Eu conversei por lá, inclusive, com um produtor e pesquisador de mudas nativas há mais de 35 anos em Mato Grosso do Sul, que é o Nereu Rios. Ele é quem coordena o trabalho por lá e ele me explicou aí como é feita essa coleta. É ele que vai para o Pantanal, é ele que vai para o Cerrado realizar essa coleta das sementes que são plantadas lá. Então, ele falou muito sobre essa coleta das sementes, sobre a importância de preservar. Ele disse que muitos dos parques, inclusive o Parque das Nações Indígenas aqui de Campo Grande, muitas das árvores plantadas lá foram plantadas por ele. Ele é conhecido aqui em Campo Grande por já ter plantado aí mais de 1 milhão de mudas de árvores aqui em Mato Grosso do Sul. Então, ele é uma referência, tá? Tem entrevista com ele, tem também entrevista com outros especialistas que estavam por lá. Quando eu fui acompanhar todo esse evento, foi feito um evento para anunciar toda o aumento de produção, né? E o espaço local ele foi ampliado em 245 metros para poder, então, aumentar a produção. Só para a gente ter uma ideia, em 14 anos de existência, esse projeto lá,
ele já produziu aí mais de 600 mil mudas. Então, só para a gente ter uma noção, 600 mil mudas já foram plantadas em Mato Grosso do Sul graças a esse projeto. Fica aqui alguns detalhes, mas também fica aqui o meu convite para quem está acompanhando agora o RCN Notícias, para acompanhar o nosso jornal CBN Campo Grande, que vai começar a partir das 8 horas da manhã, onde vai ter a minha matéria completa com a entrevista com esse especialista que eu citei, e também com outras autoridades especialistas que estavam por lá, levando mais informações para vocês, tá? Inclusive sobre a importância desse projeto e o quanto ele já auxiliou a nossa biodiversidade aqui em Mato Grosso do Sul, Israel. Tá certo, Gerson Vassoff. Vamos aproveitar, Gerson, falar aí do tempo, como é que tá o tempo aí na capital neste início de semana, né? Semana Santa, tem feriado prolongado, e o tempo por aí, meu irmão? Olha, o tempo deu uma virada, viu, Zé? Nesse último final de semana aí, eu tinha já falado com você na sexta-feira, durante o TVC, sobre a chuva que veio, né, para Campo Grande, e também começou a mudar o clima depois da chegada dessa chuva. Nós tivemos aqui um final de semana em Campo Grande chuvoso e mais frio também do que o normal, tá? As temperaturas caíram bastante aqui em Campo Grande nas últimas semanas. Eu havia falado com você sobre temperaturas de 30, 35 graus nessa casa aí durante os dias, e nesse final de semana as máximas registradas aqui foram de 26 graus, 28. Então já reduziu bastante e tivemos, lógico, mínimas também que nos pegaram aqui de surpresa, abaixando bastante também. Agora em Campo Grande está 22 graus, então começamos com uma manhã aqui bem fresquinha, está chovendo nesse momento lá fora, céu bastante nublado, possivelmente, de acordo com a previsão, não terá sol hoje no céu, as nuvens estarão acobertando ele aí, encobertando, né, o sol, e também teremos chuvas durante o dia também, tá? Essa é o prospecto aí para os próximos dias, que também serão bastante frescos aqui em Campo Grande, com mínimas aí de até 20, 19 graus. Tá certo, Gerson, obrigado pela sua participação. Lembrando a você que está nos acompanhando pela Cultura FM ou pela TVC HD, acabando o RCN Notícias, cola lá no TVC agora, no TVC agora não, cola no TVC HD, que tem o programa CBN Campo Grande. Gerson, bom dia, um ótimo dia de trabalho para vocês aí. Obrigado, Zé, bom dia e bom trabalho para você aí também. Muito bem, 7 horas e 28 minutos, chegamos a uma hora já de programa de RCN Notícias. Vamos tomar um intervalo, um cafezinho e eu volto já. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Formline Móveis Planejados, sob medida para você. E Estoque Materiais de Construção, na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Alea. Morena Mulher. Sicoobi Metalcred. Leituga Saúde. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Quer saber o que está acontecendo em Mato Grosso do Sul? Quais os principais debates? Basta sintonizar. A Assembleia Legislativa está ainda mais próxima de você. Agora a TV e a Rádio Alemes estão com sinal digital aberto e gratuito para todo o estado. Transmissões ao vivo das sessões e audiências, todas as pautas do parlamento, além de conteúdos sobre cultura, educação e cidadania. Sintonize o canal 7.2 em sua TV e a FM 105.5 em seu rádio.
Siga a Lemes também em suas redes sociais e receba atualizações sobre o trabalho dos deputados diretamente no seu celular. É só mandar um WhatsApp para 3389-6393. Ah, e as portas seguem sempre abertas para você. Tô cada vez mais moderna para você me acompanhar. Eu sou a casa do povo, pode vir, é só chegar. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, o Estado. Notícias. De volta com RCN Notícias desta segunda-feira, 7 horas e 31 minutos. Vamos ao vivo com Alfredo Neto aí com as ocorrências policiais, porque agora vamos falar de apreensão de entorpecente. Alfredo Neto, bom dia novamente. Olá, bom dia novamente, Israel. Vamos falar agora de uma carga milionária de cocaína apreendida pela Polícia Federal de Três Lagoas, ali na região do Arapuá. Durante o sábado, a Polícia Federal recebeu a denúncia de que um caminhão estaria trazendo uma grande quantidade de drogas para o interior paulista e iria passar por Três Lagoas. Foi feito aí um trabalho de inteligência onde os policiais conseguiram localizar esse caminhão em uma estrada vicinal. Esse veículo, uma F-350, foi abordada pelos policiais federais. Dentro do caminhão, o motorista estaria cheirando cocaína e dirigindo o veículo, aonde os policiais flagraram ali dentro da cabine um prato com algumas porções de cocaína esparramadas no prato, mais uma cédula de real enrolada ali formando um canudo. O homem confessou aos policiais que teria pego o veículo na capital Campo Grande, iria levá-lo para o interior paulista e entre o chassi e a carroceria, os policiais encontraram um fundo falso com um esquema ali, uma caixa com rodas de rolemã, aonde havia aproximadamente ali 150 quilos de cocaína, mais de 100 milhões de drogas apreendidos pela Polícia Federal. Carga essa que 1 milhão paga aí 1 quilo de cocaína e transforma esse 1 quilo em praticamente 10 quilos após ela ser batizada. Droga essa que agora vai ser periciada e a Polícia Federal tenta descobrir quem são os proprietários dessa droga, quem são os que compraram no estado de São Paulo e quem é o revendedor, se é de Campo Grande ou essa droga veio da Bolívia. Quem são esses intermediários que estão preparando esses veículos para o transporte da droga? O homem que recebeu aí para poder fazer esse trabalho de levar esse veículo com a droga, recebeu voz de prisão, está no presídio de segurança média, onde aguarda pela audiência de custódia e possivelmente vai aí ter a prisão decretada, vai acompanhar ao processo em regime fechado devido ser considerado um crime hediondo e o mesmo não ser considerado aí crime que é agraciado com a fiança, mas chama a atenção a quantidade de drogas e o valor, já que é uma carga milionária e para comprar uma carga dessas de cocaína tem que ter bala na agulha, Israel. Tem que ser traficante forte, tem que ter dinheiro para comprar uma quantidade tão grande de entorpecentes. E chama atenção que a polícia, seja ela a rodoviária federal ou a federal, fizeram essas grandes apreensões aí na nossa região. Apreensões essa aí que seriam utilizadas para alimentar as facções criminosas, seja ela com drogas ou armamento, que iria trazer aí um grande prejuízo para a sociedade, para o poder público, já que com drogas na rua, a criminalidade cresce, as pessoas para cometer atos ilícitos fazem o que for possível para se manter alimentadas aí no vício das drogas e o armamento nas guerras das facções e contra o Estado de Israel. Tá certo, Alfredo. Aproveitar que você está aí nas ruas de Três Lagoas, a gente tá vendo o céu aí ao fundo, tá carregado, hein, meu irmão? Tá nublado e já falamos a previsão do tempo. Carregado, vou só virar a imagem aqui, Israel. Para quem está nos acompanhando nesse momento, ver como está o céu. O céu está carregadíssimo. Pro lado de Selvíria, pro lado do Rio Sucuriú ali, as nuvens estão mais escuras, possivelmente teremos chuva logo mais à frente. Mas agora há pouco a gente mostrou o sol tímido, um pouquinho do céu azul, mas a gente vê que o tempo está fechando, as nuvens estão ficando cada vez mais carregadas e possivelmente antes do almoço aí deve cair água.
Certo, Alfredo, obrigado pela sua participação. Só para fazer aí um adendo aí que o Alfredo disse, tem previsão de mais chuva para esta segunda-feira. 7 horas e 35 minutos, né? Olha só, o tempo voa. Eu estou recebendo aqui em nossos estúdios o pastor Édipo Belmonte, da Igreja Adventista do Sétimo Dia, para falar aí para a gente, né, durante, principalmente nesta semana, uma Semana Santa, e o significado da Páscoa nos tempos de Moisés. Primeiramente, bom dia, pastor Édipo, obrigado por ter aceito o nosso convite, né, para levar um pouco da palavra aos nossos ouvintes e, claro, aos nossos telespectadores. Muito obrigado, eu que agradeço, Israel, pelo convite, estar aqui mais uma vez. Qual que é o significado da Páscoa para a Igreja Adventista do Sétimo Dia? Quando nós olhamos para o termo bíblico daquilo que significa Páscoa, e nós olhamos, né, para a sua origem, nós entendemos que a Páscoa, ela significava o Cordeiro de Deus que foi morto pelos pecados do mundo. Nós olhamos lá na origem, Êxodo capítulo 12, por como que se originou a Páscoa, justamente se originou no momento em que Israel estava preso, estava sendo cativo, e esse Israel cativo agora, ele foi libertado. E como que foi essa libertação? Essa libertação se deu, eles mataram o cordeiro, pegaram o sangue do cordeiro, passaram nos umbrais das portas, e Deus, ele passou então por cima, não castigou o seu povo, porque ele viu ali a marca, que era o sangue do cordeiro. Nós olhamos para João depois, João capítulo 1, versículo... pegar aqui a Bíblia para a gente poder acompanhar, né? Quando nós olhamos para João, capítulo 1, versículo 29, João Batista fala que, quando ele olha para Cristo, ele fala, ó, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Fazendo referência justamente a isso, aquele Cordeiro que foi morto desde o começo. Então, quando nós olhamos para isso, nós percebemos que, lá na Páscoa, no calendário judaico, era comemorado até Jesus, aquela Páscoa significava Jesus. Hoje nós temos outra coisa que significa Jesus, que é a Santa Ceia, ou a Ceia do Senhor, como a Bíblia assim o diz. E a Ceia do Senhor nada mais é do que comer o pão, sem misturar o fermento, tomado puro suco de uva, também sem fermentação, significando que Jesus morreu por nós, entregou por nós, sem nenhum tipo de mistura ao pecado. Então nós olhamos para isso, e nós percebemos que nisso nós estamos fazendo, cumprindo aquilo que Deus nos pediu para lembrar dele. A Páscoa era olhando para o futuro, a um Salvador que iria morrer no futuro. A ceia é olhando para o passado, um Salvador que já morreu por nós no passado. E nós vamos fazer a Santa Ceia até o final, até Jesus voltar. Esta semana para os adventistas é uma semana, como todas as outras, mas é uma semana especial de oração? Sim, nós temos uma semana especial de oração, está acontecendo nos lares, e também na Igreja Adventista, na quarta e no domingo, né, na rua Bruno Garcia, 981, está acontecendo ali, tanto na quarta quanto no domingo, e principalmente nos lares. Então é uma semana em que nós abrimos a Bíblia, é uma semana em que nós levamos a palavra de Deus até as pessoas, e aqueles que quiserem participar conosco, está sendo convidado. Muito bem, tá aí então conversando com o pastor Édipo Belmonte, da Igreja Adventista do Sétimo Dia, para falar aí o significado da Páscoa no tempo de Moisés e a redefinição feita por Jesus Cristo. Que se você falasse para nós essa redefinição, o senhor falou do período judaico, né, da Páscoa judaica, mas gostaria que o senhor detalhasse para nós. Opa, com todo prazer. Amigos, a primeira questão aqui importante para nós é sabermos justamente o significado da Páscoa, qual eu expliquei que significava isso. Jesus. Agora, nós vamos pegar um pouquinho alguns termos bíblicos, né? Vamos pegar primeiro aquilo que Jesus falou de si mesmo. Vamos lá para Lucas, capítulo 22, aquele que está em casa, aquele que está podendo, nesse momento, abrir a Bíblia. Pode abrir a sua Bíblia em Lucas, capítulo 22. Nós vamos ler o versículo 19 e 20. Quando nós lemos este versículo, esta pequena parte de Lucas 22, 19 e 20, nós vamos entender aqui o que justamente essa ressignificação, aquilo que Jesus nos trouxe. Está escrito assim, ó: e pegando um pão, tendo dado graça, partiu e disse: isto é o meu corpo oferecido por vós, fazei isto em memória de mim. Semelhantemente, depois de cear ou depois de comer,
tomou o cálice, ou pegou o cálice, dizendo: este é o cálice da nova aliança no meu sangue, derramado em favor de vós. Quando nós olhamos para trás, isso era feito lá na Páscoa. O cordeiro era morto e o sangue era aspergido no umbral da porta, na origem da Páscoa, simbolizando Jesus. Aqui agora ele faz a mesma coisa, só muda o símbolo, que ele tira do cordeiro, coloca para o pão. Continua lá o Cordeiro de Deus. Continuamos hoje lembrando do Cordeiro de Deus, que é Cristo. Mas hoje nós fazemos então a ceia de acordo com aquilo que Jesus nos falou que era para fazer. Então a ceia ela é um complemento, ela é uma substituição à Páscoa que antes era feita. Muito bem. Pastor Édipo, eu vejo, na verdade, muita gente falando de Páscoa, vejo muita gente falando do Cordeiro, e às vezes a gente acaba não olhando para a nossa primeira igreja, que é a nossa família. É verdade. E aí a gente não consegue ver nas crianças, principalmente, a confusão que eles criam com essas propagandas publicitárias. E tem que tomar assim, um cuidado, independente da religião, independente de qualquer religião, um cuidado muito sério. O ovo de Páscoa e o significado da Páscoa. Também tem esse detalhe para os adventistas? Temos sim esse detalhe para os adventistas. O ovo de Páscoa, ela não é uma festa bíblica. A Bíblia, ela não traz o ovo, e muito menos o chocolate, ou o significado de um coelho, né? Que é o que hoje nós vemos aqui nos termos bíblicos. Isso não existe na Bíblia. Então nós temos que entender a origem disso. Infelizmente, esta origem, ela não é uma origem cristã. Ela é uma origem pagã. Nós temos aqui falando um pouquinho sobre a Páscoa na origem cristã, né? Na origem bíblica, e agora um pouquinho da Páscoa na origem pagã. Essa Páscoa, que é comemorada de forma abrangente aí, ela não deveria, né? Pelo menos não deveria ser comemorada deste formato pelos cristãos, porque nós estamos ali honrando o paganismo e não o cristianismo. Quando nós olhamos para isso, o significado se perde. Por que o paganismo ele faz isso? Porque o significado que é Jesus acaba se perdendo. Nós tiramos de Jesus e colocamos num coelho. Tiramos da ceia e colocamos no chocolate. Né? Então nós substituímos. O meu conselho para quem está nos ouvindo, faça em sua casa, pega ali um pão sem fermento, pega um puro suco de uva, não vai pegar o vinho alcoólico, puro suco de uva, tu não vai fazer ali uma santa ceia, mas tu vai fazendo ali um significado pro teu filho, e explicar para ele, ó filho, a verdadeira Páscoa, que era comemorada pelos judeus e que foi hoje substituída por Cristo, está aqui, é comer o pão sem fermento, esse pão significa o corpo de Cristo, explicando para ele, e este aqui é o puro suco de uva, significando o sangue de Cristo que foi derramado por nós, para que ele possa entender, que senão ele vai acabar se perdendo realmente e achando que a Páscoa é simplesmente comer chocolate e olhando para um coelho. Né? E a campanha publicitária é cada vez mais forte e é impressionante como que eles sabem mexer justamente naqueles que ainda estão formando a sua opinião. Você é adulto, já tem sua opinião formada, tudo bem, mas aqueles que estão formando é preciso ter esse cuidado. Pastor, para essa semana, a programação da Igreja Adventista... Nós estamos ali na rua Bruno Garcia, 981, quarta-feira, às 17h30, nós começaremos. E também aos sábados, a partir das 9 horas da manhã. E também aos domingos, também às 17h30 à noite ali. Aguardamos vocês, estão todos em casa convidados a participar conosco, a estar conosco nestes momentos. E aí você poderá estar ouvindo um pouquinho mais da Palavra de Deus. Muito bem, só para a gente fazer uma prestação de contas aqui, recentemente nós falamos aí do Dia Mundial do Jovem Adventista, onde os jovens estavam arrecadando gelatinas que foram doadas. Vamos só fazer uma prestação de contas, aproveitar inclusive a sua visita que era para falar de Páscoa, mas também o resultado e o balanço final, pastor. Nós tivemos ali uma ótima recolta, né, de gelatinas, levamos até o hospital. Foi muito bom. Nós tivemos no hospital no fim de semana também, naquele mesmo fim de semana. E nós ali conseguimos ir de quarto em quarto, porta em porta, em algumas áreas onde foi possível, levando um pouquinho de alento, cantando para as pessoas.
Foi algo muito bom, muito maravilhoso. E nós recoltamos em torno de 700 unidades de gelatina, que era necessário, né, para a área oncológica do hospital. Muito bem, muito bacana mesmo. Gente, eu conversei com o pastor Édipo Belmonte, da Igreja Adventista do Sétimo Dia. É claro que a gente teria muita coisa para falar, mas o nosso tempo é curto. Pastor, obrigado por ter aceito o convite, por ter trazido aí um pouco da palavra da Bíblia. Eu sempre digo, independente da religião que você crê, ouvir a palavra, principalmente dos pastores que têm esse conhecimento, que se dedicam à vida para estudar, é muito bom. Início de semana também, né, Totó? Isso. Levar um pouco de paz aí, e esperança. Principalmente a palavra leva esperança, acreditar isso. No dia melhor. Então, assim, obrigado mesmo de coração, pastor. Eu que agradeço a disponibilidade, o convite, e estaremos sempre disponíveis. Muito bem, então durante essa Semana Santa para os cristãos, né, nós vamos falar muito aí do significado da Páscoa. Eu faço um convite para você, tá? Você que tem filhos pequenos, faça um momento de reflexão, convide todos à sala, fala um pouco de Jesus para eles. Fala quem foi esse cabeludo que salvou o mundo, de uma forma lúdica, porque criança, adolescente precisa ouvir, não de uma forma reta, mas de uma forma lúdica, instigue eles a saber mais quem foi esse cidadão, tá certo? 7 horas e 47 minutos, mais um intervalo e eu volto já. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Formline, móveis planejados sob medida para você. E estoque materiais de construção, na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias. São mais de 30 anos fabricando móveis e o que há de mais belo e atual no mercado de planejados. A Formiline conta com uma equipe apaixonada por criar os melhores móveis, com dedicação ao prazo de entrega, design e matéria-prima certificada no mercado, que resultam em ambientes fascinantes. Formiline Móveis Planejados, sob medida, especialmente para você. Agora em novo endereço, Rua Maria Guilhermina Esteves, 1337. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Stock você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei e Paraty. DMS Fibra. Ener 3. Vidrobox. Suco Prats. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Quer saber o que está acontecendo em Mato Grosso do Sul? Quais os principais debates? Basta sintonizar. A Assembleia Legislativa está ainda mais próxima de você. Agora a TV e a Rádio Alemes estão com sinal digital aberto e gratuito para todo o estado. Transmissões ao vivo das sessões e audiências, todas as pautas do parlamento, além de conteúdos sobre cultura, educação e cidadania. Sintonize o canal 7.2 em sua TV e a FM 105.5 em seu rádio.
Siga a Lemes também em suas redes sociais e receba atualizações sobre o trabalho dos deputados diretamente no seu celular. É só mandar um WhatsApp para 3389-6393. Ah, e as portas seguem sempre abertas para você. Tô cada vez mais moderna para você me acompanhar. Eu sou a casa do povo, pode vir, é só chegar. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, o Estado. Notícias. 7:51 desta segunda-feira, meu amigo Antônio Luiz. Diga. O tempo, ó, voou, rapaz. O tempo urge. É. E por falar em tempo, lá fora o tempo tá carregado. Atenção, você que ainda não saiu de casa, pode preparar aí o guarda-chuva, a capa de chuva, porque tem chuva. Aquela aí. Aquela coisinha que tá meio enferrujada, pois aí, é. Sem usar, né? Tem previsão de chuva para esta segunda-feira e o tempo lá fora tá muito agradável. Verdade. Bom, vamos com destaque novamente do Jornal do Povo Cidades. Sem fiscalização, fiação penduradas em postes e rede de energia gera perigo. Inclusive, já falamos, já debatemos, já mostramos este problema em diversos bairros aqui de Três Lagoas, que deixa feio. Ou como deixa feio. A reportagem do Jornal do Povo é da minha amiga Ana Cristina Santos e ela começa assim. Desde dezembro de 2021, a concessionária Neo Energia Elétrica passou a ter responsabilidade dos postes de iluminação de energia. Sendo assim, obrigação de fiscalizar aí as instalações, notificar os rompimentos de cabos de internet em Três Lagoas. Isto é o que está previsto na lei aprovada pela Câmara Municipal. A lei determina que a concessionária de energia elétrica deve comunicar às empresas de internet e telefone que utilizam as estruturas e as normas estabelecidas para a ABNT. Em Três Lagoas, no entanto, basta andar pelas ruas da cidade para se deparar com um amontoado de fios de energia, telefonia, de internet em postes. Alguns em uso e outros aí não se enrolam e ficam aí pendurados e amarrados os novelos de fios sem fim sobre os postes de rede de distribuição de energia. Além da poluição visual, essa situação tem provocado acidentes na cidade, com registrados nos últimos dia 15 de março na Avenida Capitão Olinto Mancini, no cruzamento com a Rua Padre João Tomes, no bairro Vila Alegre, em Três Lagoas. Dois motociclistas ficaram feridos e um carro danificado devido à fiação pendurada. O emaranhado de fios pendurados e soltos na redistribuição de energia e iluminação pública em Três Lagoas é uma cena comum em muitas ruas e avenidas. Gente, quantas vezes nós já mostramos aqui na Vila Alegre, no Jardim das Mangueiras, no bairro do Jardim das Mangueiras, ou outros bairros, esses novelos de fios, né, esses amaranhados de fios soltos, e sempre é da internet. O que os moradores alegam é de internet. Já fizemos já notificação para a Neo Energia cobrar, fiscalizar essas empresas, para que essas empresas possam dar um fim. Não é possível você chegar na sua residência e estar o fio solto. E o acidente que aconteceu no dia 15 de março mostra o resultado, o quão é perigoso essa situação. Não é mesmo? Enfim, lastimável. Gente, 7:55, vamos falar agora de obras. Já falamos do destaque. Pois é, Três Lagoas terá uma arena multiuso de R$71 milhões e uma passarela para contemplação do Lago Maior. A reportagem da Ana Cristina Santos. Uma arena multiuso com capacidade para 20 mil pessoas, no valor de R$71 milhões, será construída em uma área nas proximidades do Balneário Público Municipal. O anúncio da obra foi feito pelo prefeito Ângelo Guerreiro durante o lançamento do pacote de obras, no valor de R$350 milhões. Arena de eventos multiuso.
Arena de Eventos Multiuso, uma área de ocupação aproximadamente de 10 alqueiros de terra. Olha, para vocês terem uma noção, vai ser o maior centro de eventos do estado do Mato Grosso do Sul e São Paulo, para sediar os maiores shows. De acordo com o prefeito, o estacionamento da área terá capacidade para 1.200 veículos. No entanto, a prefeitura já está analisando a compra de outra área nas proximidades para aumentar o estacionamento e chegar à capacidade de 8.000 veículos. De acordo com o projeto apresentado, a Arena Multiuso terá ainda praça de alimentação e até um heliponto. O espaço será utilizado para todos os tipos de evento, desde rodeio até eventos nacionais. O prefeito adiantou que o local será terceirizado e a prefeitura vai abrir licitação para contratar a empresa que ficará responsável pela arena. A construção do centro de eventos, segundo o Guerreiro, deve ter aporte do governo estadual no valor de R$42 milhões. Outra obra anunciada pelo prefeito é a construção de um deck de madeira na Lagoa Maior. A prefeitura abriu na semana passada licitação para a contratação de empresa que irá executar a obra civil. Esse é o segundo processo licitatório aberto para a execução dessa obra. No primeiro, aberto no final do ano passado, teve apenas uma empresa interessada. Porém, ela não atendia aos requisitos técnicos do processo e foi desclassificada. Com isso, uma nova licitação foi aberta. Desde 2020, a prefeitura realiza estudos para a construção de uma passarela avançando sobre as águas na Lagoa Maior, um dos principais cartões postais da cidade. O deck servirá como local de contemplação do principal ponto turístico da cidade, segundo o prefeito. Pessoas de várias outras cidades, acolhemos também os visitantes, parentes, para poder curtir a beleza da nossa Lagoa Maior, Ulisses. Olha só, entendeu? Para as pessoas registrar. Desenhamos e desenvolvemos o projeto com várias vias para poder não ter confronto, congestionamento de público. Nós temos que pensarmos em vários pontos. Claro, esse está no pacote. É claramente, olha aí, vocês verem ela de cima, ela tem a passarela e essas vias de galhos de visitas. Muito bem, 7 horas e 58 minutos, vamos de notícia agora de educação. Isso porque o SES, já falamos da informática 60+, vamos falar agora do curso de robótica para as crianças. Confira. O objetivo deste curso. Então, esse curso é um projeto da SES de Três Lagoas e também da Prefeitura de Três Lagoas. E ele é voltado para crianças de 7 a 11 anos, para toda a comunidade, preferencialmente para crianças de escola pública. E ele visa atender a criança como um todo, para desenvolver o cognitivo, o raciocínio lógico, a probabilidade de desenvolver o raciocínio rápido na resolução de problemas. Enfim, socialização, ele é muito importante para o desenvolvimento da criança como um todo. Este curso acontece a partir de quando e qual o horário? Esse curso acontece de segunda a sexta-feira, no período contrário ao da escola. Se a criança estuda na parte da manhã, ela faz o curso de robótica à tarde. Se estuda à tarde, ela faz o curso de robótica na parte da manhã. Agora, Gláucia, vale lembrar que o SES tem duas estruturas aqui para atender essas crianças, no São Carlos e também no Vila Nova. Isso, nós temos duas unidades da biblioteca, uma está aqui na Irmãos Cameste, 688, Parque São Carlos, ao lado da Escola Parque São Carlos, e a nossa outra unidade fica no, na rua José Almilcar Congro Bastos, ao lado do Senai, no Vila Nova. Agora, Gláucia, o SESI, ele é voltado para a indústria, moramos em uma cidade onde a indústria é muito forte. É uma forma já de despontar na criança esse olhar e esse cuidado para uma mão de obra qualificada, é isso mesmo? Sim, com certeza. A partir do momento que se investe na educação da criança, ela está apta e preparada para um futuro promissor.
Muito bem. Telefone para contato? O telefone é 67-99138-9445, aqui do São Carlos. E do Vila Nova, o telefone é 67-99135-0275. Fala com a Cibele no Vila Nova. Tá certo. Obrigado pelas informações. Tá, então, aí o curso de robótica aberto aí pelo SESI. Gente, obrigado pela companhia. Amanhã a gente está de volta com RCN Notícias. Tchau, boa segunda. Apoio Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. Formline Móveis Planejados sob medida para você. E Estoque Materiais de Construção. Na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias.